Opa, foi? Acho que travou aqui o negócio. Olá, filhos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso querido curso de Escola Austríaca. Hoje a gente vai continuar com aquela aula de praxeologia e catalaxia. Como vocês viram no canal, eu deixei esse vídeo aberto até porque a gente falou algumas coisas interessantes. Eu mudei para uma aula interativa e essas aulas interativas. A gente acaba entrando em algumas discussões e aí eu entrei na minha. Pequei naquele velho problema de estar colocando. Tá divagando muito sobre um determinado assunto, né? Mas enfim, dessa vez a gente vai seguir um modelo de aula um pouco diferente e vamos seguir com a aula até o final e depois. E todo mundo vai anotando as dúvidas enquanto isso, né? Notepad, caderno, etc. E aí, ao final, eu abro para perguntas, tá certo? Pra gente ser bem objetivo e não quebrar a cabeça de vocês, tá ligado? E aí, depois, sobre essa questão aí que eu tava discutindo sobre os bens e como eles se manifestam, né? As valorações na realidade. Eu vou fazer um escrito no Medium especificamente sobre isso, deixando tudo isso claro, tá bom? Então vamos lá. Inicialmente a gente tem aquele vídeo lá do Ricardo Ventura, finalmente consegui fazer a galera conseguir ouvir esse vídeo e a gente vai começar por ele, tá bom? A gente interage com a realidade a partir dos nossos traumas e aí a Ou gente não. abs... não ou não? Ou não. Você reage, você se interage com a realidade com coisas boas e Ah, ruins. sim, eu Por isso que ninguém está afastado de viver coisas boas e ruins. Agora, o que eu vou dar de resultado para aquilo compete a mim. E compete a um treino. É aquela velha frase. Não é a fila que me deixa nervoso. É eu que fico nervoso com a fila. A fila é igual. Imagina que você, cara, essa fila, porra, essa fila tem 20 pessoas na minha frente, que saco, essa fila tá me atrapalhando. Atrás você tem um casalzinho. Casalzinho de amantes, que só tem aquela hora para ficar juntos, porque eles se encontram na fila. Eles querem que aquela fila demore muito tempo. Ou seja, a fila é a mesma. O que a afetação é a mesma, é uma fila. Agora, quando entra na minha cabeça, dentro daquele parâmetro de crenças e regras, eu vou dar um significado para aquele input, para aquele gatilho. Por isso que é uma babaquice. As pessoas falam assim: ai, você tem que me avisar sobre Eu gatilhos, ia falar isso porque, agora, ai, exatamente. pelo amor de Deus. Então, peraí. E uma pessoa que morreu engasgada com uma tampinha de garrafa? Então, eu vou abrir isso aqui. Algumas pessoas vão sentir sede agora. Beba água, beba muita água. Outras pessoas vão começar a chorar porque vão lembrar que a filha morreu engasgada com uma tampinha. Eu sou obrigado a saber? Eu não sou obrigado a saber. O mundo vai te impactar, mas não é culpa das pessoas. É o que você acredita e o que você passou individualmente. Então, esse lance de gatilhos é uma coisa extremamente subjetiva. E outra, você fugir dos gatilhos é a pior coisa que tem, porque você vai estar fugindo dos seus medos, dos seus traumas, das suas compulsões. Hã? Então, olha que loucura isso. Você tem que entender os seus monstros. E quando você falar dos seus monstros, quando você encarar os seus monstros, quando você encarar a sua sombra, aquilo que te tira do sério, esse monstro vai ficar cada vez menor. Eu falei isso, inclusive, na última análise, não foi? Daquele menino lá, daquele gamer que assassinou a outra gamer também. Ou seja, muitas vezes você acredita que você é tão autossuficiente, que você é tão resolvido, que você é tão esperto, que você é tão inteligentão, que você não precisa conversar. E aí você vai aguentando esses traumas, você vai aguentando esses problemas todos. E isso vai estourar em doença, vai estourar numa compulsão, vai se transformar num transtorno obsessivo-compulsivo, vai se transformar numa depressão, porque você não interage com os seus monstros. O que é esse fenômeno que acontece hoje das pessoas quererem evitar? Tipo, dá um exemplo. No meu podcast solo, que eu tenho um podcast sozinho, que é o podcast Saco Cheio. Eu falei alguma coisa, fiz alguma piada sobre câncer, alguma coisa assim. Aí teve dois comentários interessantes. Um foi: ah, Petri, quando o meu pai morreu de câncer, quando tu faz brincadeira com câncer, eu fico meio mal. Então, se puder evitar esse assunto. Eu achei meio estranho. Aí eu comentei no meu podcast na próxima semana, eu falei sobre essa história e um cara mandou: cara, na verdade, quando tu fala de câncer, meu pai também morreu de câncer e eu rio, eu acho legal pra caralho e me alivia essa dor que eu tive em algum momento, mas eu já consegui superar essa dor, então pra mim é legal. Ou seja, o input é a mesma coisa, lembra quem está falando? A feijoada? A feijoada é a mesma. Agora, o que eu tenho aqui é que vai fazer toda a diferença.
do que eu vou fazer daqui para frente. Eu posso aqui brincar com as minhas dores, uhum, e achar engraçado. Eu posso com aqui ter o comportamento de vou te cancelar, cara. Exatamente. Porque você é mal, uhum, porque você brincou, porque você diz. E fora que a gente vai entrar numa outra seara do que é escárnio e o que é tirar barato de si. Uhum. Escárnio é quando você tira barato do outro para prejudicar o outro. Sim. Quando você ridiculariza a si, é completamente diferente. Uhum. Quando você se coloca, é completamente diferente. Então isso é um abismo entre o escárnio e a ridicularização de si, uhum, que aconteceu lá no Big Brother, né? Onde os caras estavam se ridicularizando porque eles não podiam ser mulheres. E eles brincaram, sim, com a maquiagem. Sim. Ninguém ali... É, porque assim, ó, vamos supor... Tá bom, vamos lá. É, já ficamos muito nisso daqui, né? Vamos seguir aqui com a aula. Já é legal esse corte. Depois, quem quiser pode assistir direto na própria apresentação do vídeo. Mas o que nos interessa já passou aqui. Que é essa questão, né? A questão do politicamente correto tem muito dessa parada de também querer fugir da dor, querer fugir dos problemas e querer cancelar as pessoas, censurar as pessoas que tocam nas suas feridas, né? Isso também se estende até mesmo a pessoas que discordam de você, tá legal? Então, nesse sentido, e até mesmo de posições hediondas, tanto, e que defendem ideologias sanguinárias, tanto socialismo quanto nazismo, né? Elas não deveriam ser canceladas de se expressarem. É claro que você pode se defender de uma agressão e de uma pessoa intolerante, mas não censurá-la e impedi-la que ela expresse as suas ideias, que estão passíveis de refutação, certo? Então, se você se coloca na posição dessas pessoas que censuram quem discorda delas, você está agindo exatamente como elas, né? E aqui tem aquela questão, que a gente falou, que a objetividade ela é a mesma para todos, mas cada indivíduo interpreta aquilo de maneira subjetiva, de modo que isso não determina rigidamente o comportamento individual. Tá bom? Vamos seguir. Tudo isso que a gente vai ver, vai ter alguns slides que a gente já tratou, né, no último vídeo lá. Mas é bom, a gente vai passar aqui de uma maneira um pouco mais rápida, mas qualquer coisa eu teço alguns comentários em cima disso, tá bom? Praxeologia lida com ações individuais. Isso não seria, porém, inadequado? O homem é um ser social, não existe homem atomístico isolado. Dessa forma, não devemos aprender os fenômenos pelo coletivo, pelo social. Antes de ler aqui, né, a questão da resposta, eu só queria pontuar uma coisa, tá? Minha webcam aqui, ela deu um chabu, às vezes ela acontece isso, e eu não tô conseguindo gravar a facecam, tá? Até a galera do Discord não tá vendo meu rosto, porque a webcam, ela travou, e ela tá com problema aí na conexão, tá? Não sei por que ela tá assim. Antes de mais nada, é necessário reconhecer que as ações são realizadas por indivíduos. Até a formação de grupos, né, e a formação da cultura, ela parte de uma mimetização da ação individual, né? Cheguei inclusive a falar na última gravação que no Teoria e História o Mises ele explica, né, que os indivíduos inovadores que quebram com o status quo e criam a mudança, né? A gente tem até como explicar o que seria que formaria esse espírito da época, né, em vez de apelar para o misticismo e ter realmente uma explicação plausível, quando a gente percebe que alguns indivíduos decidem não agir conforme o status quo, eles geram as mudanças, e conforme essas mudanças geram uma forma mais eficiente de agir, outros indivíduos, o homem comum, ele passa a mimetizar as ações que tiveram mais sucesso no passado, tá certo? Então, as ações, elas são realizadas individualmente, são realizadas por pessoas que são unidades autônomas de tomada de decisão, tá bom? Até o próprio status quo é formado por isso, né? Então, passa-se a mimetizar ações que são observadas e compreendidas como mais eficientes, tá? Mesmo que elas talvez não sejam, tá? Grupos se tornam inteligíveis a partir disso. A partir do estudo de ações individuais, o coletivo se compreende o conjunto. A vida do conjunto é vivida nas ações dos indivíduos que compõem o seu corpo. Até mesmo se a gente fala, por exemplo, de uma reunião do Comitê de Política Monetária. A gente não fala, e o Copom definiu a determinada meta para a taxa Selic, né, durante o próximo mês e meio, né? Então, aí você tem uma noção de qual vai ser a taxa de juros para o próximo período.
mas não significa que o Copom, como um ente autônomo, decidiu isso, mas pessoas dentro de uma discussão dentro desse comitê de política monetária chegaram a esse consenso através da discussão, e as pessoas decidiram entre si qual seria a definição para a meta da taxa Selic, certo? A cooperação, a linguagem e a razão são fenômenos que ocorrem no meio social, porém seu processo evolutivo ocorreu nos indivíduos. A essência da sociedade é a própria ação dos indivíduos, e este coletivo, a sociedade, é percebido enquanto entidade social pela compreensão de um processo mental individual. Sendo assim, na teoria austríaca prevalece a microeconomia e a macroeconomia, a heterogeneidade e a complexidade, a homogeneidade e a simplificação excessiva, e a análise mais fidedigna quanto possível, já que o conhecimento é limitado. Da realidade, a normatividade da realidade ao modelo, que é o que geralmente é feito nos modelos acadêmicos padrão, né? Principalmente quando a gente tem a análise de falhas de mercado utilizando o desequilíbrio do mercado real, né? E tentar normatizar ele para o equilíbrio de mercado. A investigação praxeológica lida com a ação individual concreta que uma determinada pessoa realiza numa determinada data em um determinado local, ou seja, a ação concreta ela ocorre num determinado espaço e em um determinado tempo, tá certo? Então, até mesmo quando a gente fala de valor econômico, a gente está falando do valor em um período de tempo específico, que pode mudar de acordo com as mudanças nas particularidades e na experiência adquirida pelos indivíduos, né? Isso se reflete na análise marginal característica tanto dos austríacos quanto da ortodoxia, porque a gente pensa sempre em questões unitárias e não em questões holísticas, não em questões do valor do bem como um todo, de um valor abstrato do bem, mas muito mais de uma questão de unidades adicionais de um bem em relação a outro. Apesar de lidar com classes de eventos para construir o quadro analítico para eventos específicos, a praxeologia se fundamenta na ação concreta, que ocorre a nível individual, assim que ela se separa da psicologia, porque a psicologia ela estuda os processos mentais e as causas de determinado comportamento ou tipo de pensamento. Já a praxeologia ela vai tratar com a ação efetiva no mundo real. A ação ela é o elo entre a mentalidade, a psicologia e o mundo objetivo. É a interação da subjetividade, da interpretação subjetiva de todas as categorias complexas, subjetivas, com a realidade objetiva. Os indivíduos avaliam subjetivamente cada influência, ponderam os meios e fins em uma escala de valores que variam até mesmo a de outros indivíduos com experiência de vida similar, né? E os fins, eles projetam a utilidade deles aos meios. Não significa necessariamente que elas são equitativas, ou seja, o valor dos fins é igual ao valor dos meios necessariamente. Sua superioridade analítica. Ah, e além disso, né, cada meio, o grau de importância dele também é relativo ao quanto o efeito dele aproximou a gente do fim em questão, tá? Do fim último em questão. Sua superioridade analítica e capacidade de compreensão maior dos fenômenos econômicos reside nesse ponto, na capacidade de se ater aos aspectos mais fundamentais do fenômeno da economia. Ação individual propositada sob condições de conhecimento imperfeito e tempo evolutivo que agrega experiências novas, né? Então, quando a gente fala desse tempo dinâmico, a gente está falando que as expectativas dos agentes mudam conforme a informação nova é adquirida. Então, a gente elimina aquela ideia de tempo newtoniano que não agrega experiências novas, que não agrega informação nova, que tudo que já é necessário para os agentes saber já está desde o instante inicial, né? A gente vai completamente na contramão nesse sentido, né? E falando, né, da questão de o quanto um meio te aproxima de determinado fim, né? E aí a gente tende, se você pegar o argumento do Hilsman, ele tende a eliminar a questão da preferência temporal na explicação dos juros, né, do mercado, né? E mais nessa questão da disparidade de valor entre os meios e fins, a gente tem que lembrar até mesmo que a causalidade dos meios, né, de gerar um determinado efeito, ela também ocorre no tempo. E que a obtenção dos recursos complementares, ela também leva tempo, né? Então isso não necessariamente seria, pelo menos nesse aspecto específico, contraditório com a ideia de preferência temporal. Claro que vale uma análise mais detida desse argumento, né? Que eu ainda não executei. Existem diversos elementos contingentes e variáveis que moldam, entre aspas, as ações do ser humano, sugerem-lhe tanto os fins quanto os meios.
Isso explica pela inexistência do homem em abstrato, né? Que seria algo como uma criança feral, como um Tarzan, que seria um homem que ele não teria a racionalidade dele sem a questão da sociabilidade, né? Mas isso não significa que um homem seria incapaz de ponderar, mesmo se ele tivesse sido formado em um contexto social, se ele tivesse em um contexto isolado, ele ainda assim seria capaz de ponderar meios e fins e estabelecer objetivos e metas, né? Mas ainda assim, a própria formação da sociedade também foi criada através de homens que ponderavam meios e fins e buscavam atingir objetivos específicos, tá? Porque se a sociedade em si moldasse o comportamento do homem, iria entrar num problema de circularidade do que determinaria as condições sociais, né? Você não teria uma explicação plausível do que geraria aquele status quo, do que geraria o espírito da época ou algo do tipo. Tá certo? Então, faltaria você ter uma explicação plausível e não misticista, né, de como isso especificamente se mudou, de como a mudança ocorre. Se não existe alguém que quebra com esse status quo, um indivíduo que quebra com esse status quo, um indivíduo que quebra com o estado de uma sociedade caçadora e coletora e passa a acumular recursos para poder descobrir novas técnicas de produção de bens agrícolas, a própria agricultura, a revolução neolítica, certo? Existem diversos elementos contingentes, blá blá blá, tá. Se um homem é membro de uma. Não existe um homem abstrato, existe apenas um homem membro de uma família, uma raça, um povo, um país, etc. Né? E até mesmo essas características não moldam a totalidade do indivíduo. Como, por exemplo, eu, Pedro, eu sou economista, estudante de economia, mas não necessariamente eu sou só um estudante de economia. Né? Eu sou um jogador de videogame, eu sou um filho, eu sou um professor da galera aqui da trupe, ao mesmo tempo que eu sou um aluno na minha faculdade, na pós-graduação que estou fazendo. Então, a gente assume funções diferentes em contextos diferentes, mas uma função específica ou uma característica específica não reduz a nossa humanidade. A totalidade, né, do que nós somos não é apenas uma característica ou outra isolada, né? Mas nós somos pessoas que tomam decisões o tempo todo em relação a absolutamente tudo da nossa vida. Tudo que a gente precisa para gerar uma determinada satisfação, determinado progresso na nossa vida, a gente pondera meios e fins e a gente pondera quais são os recursos e os meios mais eficientes para aproximar a gente das nossas metas e objetivos, desde as mais pequenas e imediatas às de maior prazo. Beleza? Isso não significa, porém, que não esteja escolhendo. É conveniente seguir certos cursos de ação dados no ambiente exterior, e se tal conveniência é motivação suficiente, o homem escolhe agir seguindo tais cursos de ação comuns ao seu ambiente geográfico ou cultural. Opinião exposta principalmente por Weber de que a ética capitalista protestante é falseada por estudos mais recentes de história do pensamento econômico que remonta suas raízes a pensadores escolásticos católicos, como a gente viu na aula anterior, né? A gente também falou, né, da questão do valor econômico. Aqui eu já falei isso até na aula teste, falei isso no vídeo agora que eu gravei falando do Humberto do Saia da Matrix, né, que é a questão que é o seguinte: quando você fala que os custos determinam o preço e que o valor é quantificado pela quantidade de trabalho, né, você carece de uma explicação plausível de não sendo o trabalho o fim último da produção. Um fim em si mesmo, mas apenas um custo que só será pago caso o benefício analisado seja maior do que esse preço pago de ter que trabalhar, de ter que empregar força de trabalho. O trabalho em si não poderia ser de maneira pura e simples a essência do valor, se ele é apenas o meio que não necessariamente vai gerar valor. E o mesmo é explicado, por exemplo, quando a gente tem a utilidade marginal, ela é capaz de explicar a demanda, porque o valor atribuído pelas pessoas é o quanto aquele recurso é relativamente escasso face à necessidade dos serviços que esse recurso pode prestar. E quanto mais disponível é um recurso, quanto mais disponível é um meio para ação, menos urgente é o serviço que ele pode prestar para aproximar as pessoas dos seus objetivos, tá certo?
E até mesmo supondo que você tem um objetivo único que é plenamente alcançado pelo emprego desse recurso, ele vai se tornando cada vez menos importante. E essa necessidade vai sendo cada vez menos urgente, ou essa meta menor vai sendo cada vez menos urgente, conforme você tem cada vez mais à sua disposição o recurso necessário para gerar aquele determinado efeito, né? Então já é implícita uma categoria de causalidade, né, na ação. É uma das coisas necessárias para a ação humana e até mesmo para o estudo científico. E aí, como que isso explica, por exemplo? Isso explica, por exemplo, quando os custos não compensam a receita obtida da produção de determinado recurso e aquele bem econômico é vendido a preços abaixo do nível de custo que a firma tem para fabricar aquele determinado bem ou serviço. De forma análoga, conforme as pessoas não estão dispostas a pagar mais pelos bens finais, certo? Do que pelos custos de produção de determinado bem, ou aquela forma de produzir o bem que é menos valiosa e que é desperdiçadora, ou aquele bem não vale a pena ser produzido at all, porque simplesmente as pessoas têm aplicações melhores para aqueles recursos do que para a produção daquele bem específico. Ele não é tão urgente quanto outras necessidades, certo? Dessa forma, o mercado, ele fornece os incentivos e o instrumento de cálculo necessário para a coordenação dos planos dos agentes. Mas da mesma forma, a gente vê que a valoração dos bens de consumo finais, bens e serviços, ela é projetada aos custos de produção, de modo que a demanda invertida da firma, que é a demanda por fatores de produção, que depende do quanto eles vão produzir para o mercado de bens de consumo, que depende em última análise, da expectativa que eles têm sobre demanda futura, formada pelo acúmulo de experiências passadas. Isso vai determinar o quanto a firma vai demandar os insumos e fatores de produção. Do mesmo modo, a oferta dos fornecedores dele vai depender dessas mesmas expectativas em relação à demanda dessas firmas que eles vão vender nos mais diversos tipos de aplicação dos seus fatores que eles disponibilizam para essas firmas, certo? Então, por conta disso, os próprios custos, eles são determinados na condição de preços pelas oscilações dos bens e serviços que ele pode produzir, tá certo? Então você está tendo uma inversão de causalidade quando você afirma que os custos determinam os preços, porque os custos, em última análise, são preços e são formados como tal. Beleza? E aqui, né, a própria troca indireta pode ser explicada em termos de troca direta e mais facilmente realisticamente compreendida, conforme veremos na aula de economia monetária. Por quê? Porque o Bira, ele fala, né, no Ação Tempo e Conhecimento, que a utilidade marginal, ela não explica a valoração de maneira separada, só na teoria do consumidor e a produtividade marginal na teoria do produtor. Mas no próprio momento de troca, ao ter uma valoração inversa do custo sendo pago ao benefício sendo recebido, quando se atribui mais valor por exemplo, se você é um comprador, você está demandando um bem ou serviço e ofertando moeda em troca dele. E quando você é um vendedor, você está ofertando um bem e serviço e recebendo moeda como benefício. Então, o seu custo é o produto e o seu benefício é a moeda. E na posição de comprador, o seu custo é a moeda e o seu benefício é o produto. E você necessariamente tem que valorar mais aquilo que você está recebendo do que aquilo que você está dando para efetivamente agir, certo? Dessa forma, você ainda entra no paradigma da ação humana, né, de avaliar custos e benefícios marginais ao executar uma troca. Uma troca é uma ação como qualquer outra. Então você espera estar em uma situação mais satisfatória do seu ponto de vista após a troca do que antes dela, né? E por conta disso, a utilidade marginal explica tanto o lado da oferta quanto o lado da demanda. E a troca indireta pode ser explicada em termos de troca direta, tratando a moeda como um bem cuja única utilidade seja de meio de troca. Ao contrário da maioria dos manuais de economia, a tradição austríaca analisa a valoração como um fator comum que liga oferta à demanda, já expliquei por quê, né? Ao invés de tratar a valoração de forma separada entre as duas forças do mercado, a própria formação de preços ocorre como uma valoração inversa, na qual ambos os lados valorizam mais o recurso recebido que o recurso entregue no momento da troca, incluindo a própria moeda. Além disso, bens valiosos como diamantes e ouro podem ser encontrados de modo a serem extraídos tanto de forma laboriosa quanto com pouco esforço e, teorizando uma equivalência entre os preços relativos ao custo do trabalho na obtenção dos recursos, ou seja,
pensando em comparar os preços dos produtos, né, de um bem em relação a outro, com a quantidade de trabalho na obtenção de cada um dos dois, a teoria estaria sujeita à falsibilidade empírica e a um constante teste da sua própria validade. Ela não teria uma validade universal a priori. Portanto, conforme a experiência histórica tem demonstrado, a disposição a pagar dos compradores tem sido determinante até mesmo na demanda pelos fatores de produção e, portanto, nos custos de produção, sendo este uma projeção do valor dos bens de consumo e não o inverso, e a própria existência de prejuízo já falseia esse postulado aqui do valor do trabalho. Conforme aprofundarmos nossos estudos da teoria do capital, isso se tornará progressivamente mais evidente em complementaridade com a teoria neoclássica da formação de renda que vimos na aula de mercado de fatores de produção. No curso de microeconomia, a economia de mercado está sujeita a lucro e prejuízos, que dependem da disposição a pagar dos consumidores pelos produtos que as firmas ofertam no mercado, que independem dos custos de produção. Estes últimos dependem da oscilação de oferta e demanda, enfim, o que eu já expliquei para vocês, né? Em microeconomia, vimos que indivíduos possuem uma função ordinal de valoração, seguindo uma hierarquia subjetiva. Essa hierarquia independe da objetividade dos fins e dos meios, mas, na realidade, é relativa ao grau de importância que a gente atribui a eles. Ou seja, o efeito que o bem pode gerar, que geralmente é chamado de valor objetivo, separado como valor objetivo na teoria austríaca, na realidade não é valor em si, porque é apenas o efeito objetivo que o bem é capaz de gerar. Tá certo? Como, por exemplo, um fone de ouvido. Um fone de ouvido é capaz de gerar o efeito objetivo de levar som ao seu ouvido, tá certo? E com uma determinada qualidade dependendo de como ele foi construído. Agora, o quanto essa qualidade realmente é importante para você e realmente gera valor depende unicamente de você. Tem pessoas que gostam mais de sons agudos, outras de sons mais graves, tá certo? Via de regra, a gente não gosta tanto de sons tão agudos assim, porque eles danificam nossos tímpanos. Mas enfim, o grau de importância atribuído é totalmente subjetivo, até mesmo a essa questão da qualidade. E tem pessoas que não percebem tanta diferença de qualidade, tem pessoas que não conseguem, por exemplo, ah, eu vou tomar um vinho e eu não consigo diferenciar um vinho bom de um vinho ruim, então para mim não vale a pena pagar mais por um vinho de melhor qualidade, tá certo? Então, de qualquer forma, a própria objetividade, o input sendo o mesmo, a interpretação e a atribuição de importância é subjetiva. Então, quando a gente fala, eu uso mais a terminologia efeito objetivo do que realmente valor objetivo, né? A capacidade, o nexo causal, né, como diria Menger, né, de um determinado recurso de gerar determinado efeito. Agora, o próprio valor é a atribuição de importância que se dá por parte do agente a esse meio e a esse serviço que ele pode gerar para ele, tá certo? Conforme explicado anteriormente, a utilidade de unidades adicionais do mesmo bem ou de bens percebidos como homogêneo em dado período de tempo decresce em função da queda na urgência e na necessidade em questão, denotando o aspecto marginal decrescente do valor econômico. E aí eu cheguei a utilizar um valor de um exemplo de três produtos que eram percebidos como diferentes por parte do consumidor, mas que eles eram percebidos como homogêneos, né? Três produtos que eram diferentes, mas eram percebidos como homogêneos, né? E aí, como isso vai implicar, por exemplo, no padrão de consumo, né? Se você tiver um produto que ele é o mesmo produto, né? Mas ele é percebido como homogêneo, então ele naturalmente vai ser, ele não vai ser um substituto de si mesmo, porque é o mesmo produto produzido pela mesma firma. Agora, se você tiver dois produtos diferentes de marcas diferentes, ou até mesmo o mesmo um produto diferente produzido pela mesma marca, ele, se ele for percebido como um homogêneo para aquele consumidor específico, ele vai ser um substituto perfeito, tá certo? Então, em termos microeconômicos, a gente pode ser um pouco mais específico, tá certo? E a gente pode fazer essa diferenciação. Agora, o que que vai denotar mesmo o que é válido para a firma, independente de toda essa complexidade das valorações e categorias da mente humana? Efetivamente para a tomada de decisões é você ter uma curva da demanda para você saber mais ou menos qual que é a média do padrão de consumo daqueles consumidores daquele determinado mercado, né? Um produto para alguns indivíduos vai ser um bem e para outros indivíduos pode ser até um mal, tá certo? Mas essa avaliação subjetiva, ela torna a ideia de bem impossível, eu ia falar impossibilitada, mas ia ficar meio estranho, né? Impossível de existir uma definição
existe uma definição de consenso geral do que é um bem. Por exemplo, até mesmo algo que é necessário, essencial para a nossa vida como ar, para uma pessoa depressiva que quer morrer, o próprio fato de estar vivo é um mal, certo? Ah, mas não é uma pessoa racional. Não, apenas os fins e os valores delas, dessa pessoa, eles estão distorcidos pela doença mental, mas ainda assim ela pondera entre meios e fins e tem comportamento propositado, tá certo? Então, dessa forma, não tem como você dizer, por exemplo, tudo bem que o ar, na maior parte dos contextos, é um bem livre, né? Não tem como você dizer que existe um bem público à medida em que ele é unanimemente aceito como público. Aceito como bem, quer dizer, perdão. Acho que existe, inclusive, um nome, Teorema da Impossibilidade de... Ó, quer ver? Eu esqueci qual que é o nome do economista. Teorema da... impossibilidade de Arrow, né, do modelo de Arrow de Brough. Teorema da impossibilidade de Arrow é um teorema atribuído ao economista estadunidense Kenneth Arrow, geralmente aplicado ao sistema de votação. Ele reflete o fato de que a agregação de ordens de preferência individuais não produz uma ordem de preferência coletiva obedecendo todas a critérios desejáveis. Entende? Então, não existe uma unanimidade coletiva do que é até mesmo um bem para você entrar na definição de bens públicos. Eu falo isso na aula de bens públicos de microeconomia também. Tá? Beleza. Tem uma hierarquia subjetiva, então a nossa própria mente funciona de maneira hierárquica, a gente funciona em um grau de importância hierárquico dos nossos meios e fins, que independe da objetividade deles, mais do grau de importância que a gente atribui a eles. Conforme explicado anteriormente, demonstrada na ação humana efetiva em maior grau do que em expressão verbal, porque a gente não consegue nem mesmo saber, a gente nem sabe o quanto a gente sabe, nosso conhecimento é tão limitado que ele é limitado até mesmo a gente saber qual é o grau do que a gente conhece. Lembra que eu falei que o conjunto de possibilidades ele não é definido, então a gente não sabe nem qual é a porcentagem do nosso conhecimento em relação a todo conhecimento que a gente vai adquirir na vida ou de todo conhecimento que é inteligível ao ser humano, né? E até mesmo em relação ao que a gente mesmo a gente consegue conceber que a gente conhece. Então, existe o conhecimento de evento específico e o conhecimento tácito. E esse conhecimento tácito você não consegue sequer articular que você conhece. Você consegue sequer explicar em palavras, mas você sabe aquilo, você sabe fazer aquilo, você sabe agir com orientação deste conhecimento, mas você não sabe expressar esse conhecimento, você não consegue passar ele para conhecimento explícito, para conhecimento verbal, né? E é muito um conhecimento de experiência, né? Como a gente fala de experiências acumuladas em Hayek, né? Você vai acumulando experiências que vai mudando as suas expectativas em relação ao futuro, né? Então, isso é muito importante para a gente entender de conhecimento que não pode ser sequer verbalizado. Né? Conforme explicado anteriormente, a utilidade de unidades adicionais de mesmo bem ou de bens percebidos como homogêneo, blá, blá, decresce em função na queda da urgência da necessidade em questão conforme a disponibilidade aumenta, né? Denotando o aspecto marginal decrescente do valor econômico. Essa utilidade é um jargão econômico que denota satisfação obtida ou redução de insatisfação ao atingir o objetivo ou meta, né, parte do objetivo, independente se esse fim se relaciona com o consumo material ou de uma satisfação espiritual, ou seja, de forma que você, ao se livrar de determinado recurso e você se torna mais pobre devido à sua moral de não materialista, sua moral que faz um voto de pobreza, o próprio fato de abrir mão desse recurso, esse recurso é um mal para você e você se torna mais satisfeito ao se livrar desse determinado recurso, né? Que ele faria um mal para a alma. De forma análoga, o inverso é verdadeiro conforme perdas de unidades marginais tornam um bem ou os bens percebidos como homogêneos mais escassos. A menor disponibilidade do recurso torna a necessidade anteriormente menos urgente uma necessidade mais latente. Isso explica, por exemplo, porque valorizamos aquilo que possuímos menos ou que perdemos, né? Sabe quando a gente fala, a gente só valora aquilo que a gente perde, então é por conta disso. Para ambos os casos, tanto os fins quanto os meios, há uma escala de valores. A escala de valor dos meios deriva da escala de valor dos fins. Contudo, não há como dizer que há uma igualdade do valor dos meios com os fins, apenas uma proporcionalidade em relação com a eficiência percebida dos meios para aproximar o agente de seus objetivos, né, de seus fins últimos, né, e do quanto a meta atingida em questão aproxima ele do seu fim último.
Uma utilidade ordinal e qualitativa que se expressa de forma quantitativa em preços formados por negociações por ela orientadas, que a gente já explicou como aqui atrás, né, na valoração inversa, não pode ser comparada de forma cardinal. Até mesmo a ortodoxia neoclássica assume odiernamente uma ordinalidade da escala de valores por eles chamadas de função utilidade. Contudo, a ortodoxia supõe que existe uma proporção matemática de preferências expressas em funções como a função Cobb-Douglas, que denotam expoentes de quantidades consumidas relativos ao grau de preferência de um bem em relação ao outro. Por exemplo, ah, eu prefiro esse bem 3 vezes mais a esse outro bem, trade-off com ele, né? Aí cuja soma totaliza 100% no caso da função de Cobb-Douglas, tá? Então você tem os expoentes que são menores que 1, mas que somados totalizam 1, né? É a quantidade de um bem multiplicada da outra e cada um com um expoente que denota a preferência. O que interessa à ciência econômica é a preferência demonstrada, ou preferência revelada no jargão acadêmico, pois devido ao risco moral presente em questionar o consumidor, sua exata disposição a pagar se torna praticamente impossível obter uma precisão de tal disposição. E esse também é parte do problema do cálculo econômico no socialismo. Mesmo que você pudesse questionar cada singular consumidor qual é a necessidade dele e em que grau ele necessita daquilo, né? Você ainda teria graves problemas para determinar a escassez relativa dos meios em relação às necessidades e desejos da sociedade. Beleza. Tomando por base que a escassez relativa dos bens os torna diferentes em valor por possuir relação direta com a urgência da necessidade ou desejo por seus serviços à atividade humana, podemos compreender que existem recursos que, apesar do uso aparentemente menos essencial, possuem preços maiores de mercado, visto que são relativamente mais escassos, principalmente quando os recursos necessários para sua fabricação são relativamente escassos face à sua demanda. O subjetivismo também possui relação direta com a limitação do conhecimento, visto que existe uma subjetividade até mesmo na forma em que as pessoas interpretam a informação obtida e conforme adquirem mais informação e conhecimento. Muda tal avaliação, afetando diretamente sua escala de valor de meios e fins. Isso se torna mais evidente conforme se adquire conhecimento sobre novos meios anteriormente desconhecidos, seja através da publicidade ou da experiência do indivíduo no mercado. A valoração dos meios, baseada no conhecimento prévio e da eficiência previamente atribuída aos meios, muda conforme novos meios mais eficientes são descobertos, tanto para a produção quanto no consumo, mudando os padrões de ambos os cursos de ação. Então você não pode valorizar um meio que você sequer conhece a existência. E isso, quando você descobre um meio mais eficiente, toda a sua escala de valor é alterada para incluir esse meio novo e o grau de importância que ele tem em relação aos seus fins. Além disso, quando se descobre a ineficiência através do próprio emprego, né, de outros meios anteriormente que se acreditava serem mais valiosos, conforme se aprende, né, nesse processo, tem gente que não aprende, tem gente que insiste no mesmo erro, né, mas enfim, supondo que a pessoa aprenda, ela vai mudar o seu curso de ação e o valor atribuído àquele recurso, certo? E aí, ao fazer essa mudança, sua escala de valores muda, sua escala hierárquica de valores muda. E aquele meio pode ser até totalmente excluído da sua escala subjetiva de valores, porque ela sabe que ele não tem eficácia alguma. Até mais se ele provocar um mal, aí ela vai querer se livrar daquele meio o mais rápido possível. Conhecimento e estratégias. Quando o agente econômico escolhe determinado curso de ação, as consequências de suas escolhas irão depender, pelo menos parcialmente, dos cursos de ação que outros indivíduos escolheram. Opa! Estão escolhendo ou escolherão, né? Ou irão escolher. Se considerarmos um mundo em que impere a autonomia das decisões individuais, isso significa que o futuro não é apenas desconhecido, o que permitiria que fosse gradualmente aprendido, mas que ele simplesmente não pode ser conhecido nem aprendido. Isso ocorre pois o conhecimento necessário para a determinação de eventos futuros será descoberto no próprio curso de eventos futuros, e portanto não será obtido ex ante, né? Porque é aquela questão de que as expectativas mudam conforme nova informação surge, né? Já que a gente trata com o tempo real, em que cada instante é uma descoberta nova que muda as expectativas, certo? Ou que fortalece expectativas anteriores, a gente não tem como determinar exatamente o que vai acontecer no futuro com precisão quantitativa seguindo um modelinho, certo? Isso também é parte do problema do cálculo econômico no socialismo.
Até mesmo devido à falta de um conjunto definido e conhecido de possibilidades, a teorização de estratégias com a ferramenta da teoria dos jogos é imperfeita por dois motivos. Nem mesmo o próprio agente sabe o grau de sua própria ignorância, quanto mais o observador externo sabe todas as possíveis tomadas de decisão que determinarão o resultado da estratégia que o agente adota. Certo? Já que a gente trata como uma fenomenologia complexa. Mas a teoria dos jogos é útil, né? Entrando em contextos em que a gente faz uma estimativa e não trata isso como um método da ciência econômica para obter informação fidedigna da realidade. Isto torna as teorias do jogo como um ferramentário matemático da ciência econômica, não uma metodologia em si, mas apenas uma ferramenta auxiliar limitada que é restrita a um contexto simples, servindo para elucidação e estimativa para tomada de decisão de firmas, por exemplo. O tempo e conhecimento. O tempo, por sua vez, não é apenas um período que pode ser revertido para um estado de coisas anterior, mas é um fluxo permanente de eventos que contém informações e conhecimentos novos que alteram alteram permanentemente o estado de coisas e mudam o grau de conhecimento dos agentes. Com efeito, a concepção realista do tempo inclui o conceito de eficácia causal, na qual os agentes, em dado nível de conhecimento, empregam meios para causar efeitos específicos, que eu já falei para vocês, né, que levem aos objetivos, ou se abstendo de interferir, acreditando que isso os aproximará de seus objetivos. De qualquer modo, uma decisão baseada na percepção de causalidade dos meios em relação aos fins, é o que ocorre no momento da ação. Devido a esses aspectos complexos e complementares do tempo, do conhecimento, da ação humana, ocorre nesse contexto de incerteza genuína, não probabilística. Então, devido a esses aspectos complexos e complementares desses três fatores, ação, tempo e conhecimento, a ação humana vai ocorrer num contexto de incerteza genuína. Numa incerteza não probabilística por conta da ausência do conhecimento e definição do conjunto de possibilidades. Inserido em um conjunto indefinido, blá blá blá, beleza. O conhecimento humano é incapaz de conhecer em completude esse conjunto de possibilidades durante seu curto período de vida. O tempo evidencia a própria característica de mutação constante do conhecimento, e a alteração do estado de coisas também o torna imutável, que flui como um rio, como diria Heráclito, Pantarei ou Potamós. Né? A filosofia estoica ela tem muitos paralelos com a teoria econômica austríaca e clássica. Né? Agora, essa questão de você não poder voltar em instantes passados vem justamente desse tempo dinâmico de agregação e interdependência dos momentos do tempo. Né? Não tem como você voltar a um instante passado do tempo em que você tinha uma quantidade ofertada Y e uma quantidade demandada X, né, de um bem X1. Mas você vai chegar em um momento diferente do tempo em que a própria curva da demanda e a curva da oferta mudaram. Pela própria mudança até mesmo na estrutura de custos da firma. Né? À medida que o tempo passa, as experiências passadas se acumulam na memória dos agentes e crescem à medida que novas experiências surgem, alterando as perspectivas individuais. Cada novo instante em si uma nova perspectiva individual. Isso faz com que, com o passar dos anos, a própria visão de mundo do indivíduo mude. Isso impossibilita a previsibilidade perfeita e quantitativa. A incerteza genuína, portanto, não é uma variável exógena à teoria econômica, mas deve ser tratada como endógena em sua própria fundação. Este processo de aprendizado e evolução não é restrito apenas ao contexto dos mercados, mas da vida humana de maneira geral, da própria evolução da ciência, tecnologia, cultura, economia, linguagem e valores. A subjetividade também se refere ao estágio que cada um se encontra em seu próprio desenvolvimento, em seu próprio nível de conhecimento e experiências. Ao assumir a subjetividade na teoria econômica, podemos fugir ao erro de caracterizar nossas teorias e teoremas como restritos a contextos específicos e, em alguns casos, até mesmo contraditórios com a psicologia e outros estudos e também de ciências naturais. Isso explica por que as simplificações são perigosas e o revisionismo ortodoxo moderno. Mercados reais e competição perfeita. Né? O modelo de competição neoclássico é inadequado, pois parte de um tempo newtoniano, apresenta características de homogeneidade, na qual cada instante é idêntico ao outro, continuidade matemática, em que cada ponto é independente dos demais, né? E que o período de tempo é isolado e, portanto, seria paradoxal a existência de mudanças, levando a teoria ortodoxa a tratá-las como exógenas. E, por último, a inércia causal, que se expressa na ausência de influência individual nos fenômenos, né, na qual o tempo não acrescenta qualquer informação ou conhecimentos novos e os indivíduos não têm qualquer influência sobre o preço, apenas em termos de ação conjunta. Se todas as causas de mudanças estão incluídas no primeiro instante T0, qual o motivo de esperarmos pelos demais instantes de T1 até TN?
Já o tempo real, admitido pela tradição austríaca, é caracterizado exatamente pelo oposto, né? Continuidade dinâmica, interdependência dos instantes do tempo real, heterogeneidade, instantes diferentes dos demais, interdependentes, com novas descobertas a cada instante, eficácia causal, que o aprendizado muda o conjunto individual e as expectativas interferem nos cursos dos eventos. Economia uniformemente circular, né? É uma construção mental que os mercados já estão em perfeita coordenação. É o equilíbrio de Walras que a gente estuda em micro, né? Se houver excesso de demanda em qualquer ponto, haverá um lucro aos produtores em relação aos demais estágios da cadeia produtiva, admitindo mobilidade de fatores, haverá deslocamento de fatores dos estágios menos lucrativos, se a gente usar o triângulo do Hayek, né? De estágios de mais curto ou mais longo prazo para os estágios que passam a ser mais lucrativos. Por conta dessa disparidade de preços criadas, mas isso como um processo automático. Eles visam obter parte dos lucros nos estados mais lucrativos, fazendo que os lucros sejam iguais aos demais estágios, zerando o lucro econômico, que seria o lucro de todas a não só dos custos em relação à receita, mas dos custos até mesmo de você aplicar os seus fatores de produção em modos de produção alternativos, tá? Então o lucro econômico seria zero porque o custo de oportunidade iria zerar o quanto você ganha de receita. Em casos de excesso de oferta, ocorre o inverso. Os produtores submarginais, que estão com prejuízo, saem desse mercado e vão para outros que, pois, estão incorrendo em perda. A longo prazo, opa! Alguém caiu aí? Ou eu? O Romero, ou ele caiu, ou ele só saiu da aula mesmo. Tá. Ah, às vezes ele fica instável. Em caso de excesso de oferta, ocorre o inverso, né? Os produtores submarginais que têm prejuízo saem desses mercados e vão para outros, pois estão incorrendo em perdas, né? Que no longo prazo a condição é que o preço tem que ser menor que o custo médio, né? O custo unitário. Se for no curto prazo, a empresa só para de produzir. Seria o preço abaixo do custo variável médio, tá? E tornam o preço desse mercado maior de modo a eliminar o prejuízo desse mercado e zerar o lucro econômico, igualando aos dos demais estágios da estrutura de capital. Então, nesse sentido, isso é totalmente verdadeiro, né? O incentivo do lucro tira e coloca pessoas no mercado, né? Mas isso não ocorre de maneira automática, mas ocorre num processo dinâmico e você não atinge a coordenação perfeita porque a mudança é a regra do mercado. Conforme a informação nova vai sendo adicionada ao estoque de experiência de cada indivíduo, né? No modelo hayekiano de capital, o equilíbrio será representado por vetores de oferta e demanda nos triângulos da estrutura de capital, que serão analisados devidamente nas aulas de teoria do capital e ciclos econômicos, tá? Então, basicamente, você vai ter aqui, ó, laser pointer não, né? Laser pointer não, caneta. Você vai ter o triângulozinho do Hayek e cada parte desse triângulo aqui é um estágio da cadeia de produção. Então, esse daqui é mais próximo dos bens de consumo, é primeira ordem. Daí, esse daqui é mais nos mercados de fatores de produção, segunda ordem. E aí, aqui vai sendo dos maiores prazos, tá? Você tem uma rede complexa, não é só um triângulo. O triângulo é mais uma simplificação para entender, tá? Então, aqui vai ser o tempo, essa dimensão aqui é o tempo, e essa dimensão aqui é o valor econômico. Então, os bens de curto prazo, eles têm um valor econômico maior. Um valor econômico maior. E os bens de mais longo prazo por formarem bens que são ainda inacabados e que só são uma meta parcial até chegar no objetivo final, você tem uma disparidade de valor em que os bens de maior prazo, né, os bens que fabricam bens, os bens de capital, os bens intermediários, que ainda vão se tornar um produto final, eles têm menos valor que o produto final que já está disponível para o consumo e para a atividade humana em si. Tá certo? Eu diria que, se eu estudar mais a fundo até o argumento do Hilsman, eu diria nem que ele é contraditório, mas que na realidade ele pode ser até complementar ao argumento da preferência temporal. Mas por hora, eu vou deixar para ler depois isso daí. Como que eu fecho isso daí? Como que eu apago isso aqui? Erase all ink on slide. Tá, beleza. E aí você tem lá o triângulozinho do Hayek, papapá, pipipi, popopó. Deixa eu ver. O equilíbrio será representado por vetores de oferta e demanda, por quê, né? Porque a oferta vai vir do começo da estrutura de produção até o bem de consumo final. Aí você tem o vetor S. E o vetor da demanda é aquilo que a gente falou da valoração, ela incidir primeiro no mercado de bens de consumo e depois sendo repassada nas demandas invertidas da firma até chegar nos estágios iniciais de produção. E aí
essa inclinação do vetor da demanda vai orientar as expectativas futuras da oferta e orientar a inclinação do vetor da oferta. Então, no equilíbrio, esses dois vetores eles coincidiriam, tá? Esse é o modelo que a gente vai ver depois, tá bom? Então, de novo, erase all ink on slide. Se tiverem dúvidas, anotem que depois eu vou mostrar toda, eu vou passar para vocês qualquer dúvida que vocês tiverem, eu já sano, tá? Só não vou sanar agora para a gente não perder a fluidez da aula, mas não deixem de anotar qualquer dúvida. No modelo Hayek-Riemann de capital, blá, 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 já falei. Deixa eu ver só aqui se está certo, tá? Uma economia em equilíbrio, contudo, é uma economia que não necessita de demais ajustes. Serve para isolarmos mudanças, mas é efetivamente oposta à economia da ação humana, pois já pressupõe que não há mais nada a ser conhecido ou coordenado. Não pode ser tratada como economia real, como a economia real deveria ser. A ciência econômica trata de um fenômeno que tende ao equilíbrio e à coordenação completos, mas que nunca efetivamente o atinge, pois, devido à própria heterogeneidade do tempo no qual seu objeto de estudo, a economia, é inserido, os pontos nos quais há uma tendência à coordenação estarão em constante mudança. Então, mesmo que você atinja um ponto que a oferta se iguale à demanda e que você elimine os estoques, o ponto ao qual tende a coordenação dos mercados já é um ponto completamente novo nesse instante de tempo. Portanto, quanto ciência, a economia não deve se preocupar exclusivamente com economias em equilíbrio, apesar de poder se utilizar como ferramenta conceitual, né? Mas de economias essencialmente em desequilíbrio sob conhecimento limitado. Isso implica que uma real teoria dos mercados não deve se preocupar a partir de um equilíbrio, mas de efetivamente compreender por que existe essa tendência coordenadora e qual sua força motriz. Em outras palavras, ao invés de estudar mercados já coordenados em completude, em um único ponto de equilíbrio, deve-se estudar o processo de mercado. Ação e satisfação. Aí aqui a gente já pega um pouco da questão da ação humana, tá? Deixa eu ver até onde vai parar isso daqui. Tá. Então eu vou falar um pouco aí da questão da ação humana e aí a gente já vai abrir para perguntas, tá? A ação é sempre essencialmente a troca de um estado de coisas por outro estado de coisas. Se a ação é praticada por um indivíduo sem qualquer referência à cooperação com outros indivíduos, podemos chamá-la de troca autística. Exemplo, o caçador isolado que mata um animal para o seu próprio consumo estará trocando seu lazer e um cartucho por alimento, né? Da mesma forma, o Robinson Crusoe, sendo isolado em uma ilha, ele persegue metas específicas tanto para sobreviver quanto para sair da ilha. De acordo com Menger, até mesmo para lazer, tá? De acordo com Menger, um meio para ser considerado um bem econômico requer a existência de uma necessidade humana. Possuir a capacidade de gerar um nexo causal para atender essa necessidade, do reconhecimento pelo indivíduo desse nexo causal e a disposição do recurso para tal satisfação. Somente assim a gente tem bem econômico, a noção de bem econômico e a noção de ação humana propriamente dita. Se você tem uma indisponibilidade dos recursos capazes de gerar esse nexo causal, você não consegue efetuar aquela ação propriamente dita. O homem vegetativo nada mais é que um homem que não tem o meio do próprio corpo para a ação, certo? Ele não tem uma das condições mais fundamentais da ação humana. A ação envolve a alocação desses meios reconhecidos como bens na expectativa de atingir um estado de coisas julgado mais satisfatório e, como visto, das condições necessárias e a própria disposição dos bens. O homem vegetativo, aquele que é impossibilitado de agir, blá, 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 carece do meio escasso mais fundamental, o corpo, né? O dualismo e o lemorfismo se justifica pela ausência da rigidez determinística da materialidade sobre as ideias, como a gente já viu, visto que há subjetividade até mesmo na avaliação do estado material e no grau de influenciabilidade individual. As ideias e a matéria se interrelacionam através da ação e da avaliação subjetiva, mas são essencialmente diferentes. Sua influência mútua é limitada tanto pela limitação do conhecimento humano quanto pela sua subjetividade. Existem fenômenos que não podem ser analisados, nem ter sua origem rastreada até outros fenômenos. Estes são dados irredutíveis. A ciência física e a química podem algum dia levar à elucidação dos elementos de órgãos, células e o ambiente que levam à ação. Mas uma vez que não sabemos como fatos exteriores, físicos, fisiológicos, produzem na mente humana pensamentos e vontades definidas, isso daí não é nem só o Mises, que é um economista que está falando, mas a própria psicologia e neurociência não ainda tem muita dificuldade até de definir a ontologia do que são esses pensamentos, do que é tudo, do que é todo esse processo mental abstrato que a gente tem, certo? Produzem na mente humana pensamentos e vontades definidas que resultam em atos concretos, temos que enfrentar um insuperável dualismo metodológico.
Isso se explica, pois até agora a razão e a experiência nos mostrarem dois mundos diferentes: o mundo exterior dos fenômenos físicos, químicos e fisiológicos, e o mundo interior do pensamento, do sentimento, do julgamento, de valor e da ação propositada, que vai linkar esses dois mundos, certo? Nesse sentido, o Mises é 100% kantiano também. E trata o conhecimento científico como uma relação entre a empiria e a razão pura. Por outro lado, ele é aristotélico em vários aspectos, ele é aristotélico na própria visão teleológica dele, enfim, tem vários aspectos aristotélicos da praxeologia, assim como tem vários aspectos kantianos, tá? Não existe uma predominância única de um dos dois. Se estabelece a teleologia, falando de Aristóteles e o ilemorfismo também, né? A investigação das causas. A causa é um evento que. A causa de um evento é estendida como ação ou quase-ação que procura atingir algum fim. Panfisicalismo e materialismo proclamam que todas as mudanças devem ser compreendidas como movimentos sujeitos às leis da mecânica. Se a ciência ainda não resolveu os problemas da relação mente-corpo, o ego estabelece como um princípio, cenário no qual todo ser humano é um ser que pensa e age como ele mesmo. É fora de dúvida que a prática de considerar outros semelhantes como seres que pensam e agem como eu tem dado certo. Pode-se admitir que fosse impossível apresentar evidência conclusiva para uma proposição de que minha lógica é a lógica de todas as outras pessoas, e certamente a única lógica humana. Que as categorias da minha ação são as categorias da ação de todas as pessoas, e certamente também as categorias de toda ação humana. Tais proposições, porém, funcionam. Afinal, até mesmo o positivista aceita pela comunicação a validade intersubjetiva da lógica, portanto, a realidade da existência do pensamento e ação do alter ego, seu caráter eminentemente humano. Isso explica também por que os analíticos da praxeologia, eles são aplicáveis a todos os seres humanos e não são uma definição arbitrária de que todos agem como Mises agia, por exemplo. Pensar e agir caracterizam um homem. Se existem ou podem existir em algum lugar outros seres, super-humanos ou sub-humanos, já cheguei a discutir isso com os amigos meus, que gostam bastante de ciência natural, que pensam e agem de maneira diferente, algo que está fora do alcance da mente humana. É impossível a mente humana conceber relações lógicas diferentes da sua estruturação lógica. É parte da própria limitação de conhecimento. A gente não consegue conceber coisas que a gente sequer possui na nossa mente, tá ligado? A gente sequer possui o aparato mental para a cognição delas. É impossível a mente humana conceber um modo de ação cujas categorias sejam diferentes das categorias que determinam suas próprias ações. O homem só dispõe de dois princípios para a apreensão mental da realidade, a teleologia e a causalidade. Ou é comportamento propositado, ou é causalidade mecânica. Causalidade mecanicista logo esbarra no dado irredutível da ação. Isso leva ao reconhecimento de que o estudo de nossos semelhantes requer admitir que eles agem, e, portanto, estão submetidos à categoria da análise praxeológica, finalidade. Não é possível o estudo da ação humana sem referência a ela como comportamento propositado, e sua descrição, pelo seu caráter subjetivista, deve se referir ao significado que o agente homem lhes dá. O único processo viável para a interpretação e análise da ação humana é o proporcionado pela compreensão e análise do nosso próprio comportamento propositado. Tá quase, gente. Ação e satisfação. Ação é a vontade posta em funcionamento, transformada em força motriz. É procurar alcançar fins e objetivos. É a significativa resposta do ego aos estímulos e às condições do meio ambiente, ou seja, é como você vai de fato concretizar a sua avaliação subjetiva do estado de coisas material. O ajustamento consciente ao estado do universo que lhe determina a vida. Ação é, por definição, propositada. Comportamento sem propósito é inconsciente, respostas involuntárias do reflexo. A ação possui um conteúdo informacional, que se passa no próprio corpo, as condições meteorológicas ou as atitudes de seus vizinhos. Ou seja, ela leva em conta as expectativas desde sua própria fundação. As expectativas, elas estão no cerne da categoria praxeológica. Para quem fala que a escola austríaca não leva em conta as expectativas, ela está na própria forma do método da escola austríaca, tá? Sem contar que a concepção de mercado hayekiana é inteiramente baseada em expectativas, né? Que não se, mas essa expectativa, ela é mais complexa do que a expectativa reconhecida pela ortodoxia. Da mesma forma que a limitação de conhecimento é mais complexa do que a compreendida pela ortodoxia.
que não se confunda, porém, com a psicologia. Esta tem como objeto os fatores internos que resultam ou podem resultar numa determinada ação. O tema da praxeologia é a ação como tal. Dessa maneira, o praxeologista se mostra indiferente em relação às causas primeiras da ação, seja ela motivada pela deliberação racional e calculista ou por impulsos subconscientes. Seu objeto de estudo permanece o mesmo. Praxeologista também é diferente em relação aos fins dos agentes, discute apenas os meios e sua adequação aos fins, tidos como dados e determinados individualmente, introspectivamente, pelo próprio agente. Ou seja, a gente abrange todo o grau de variabilidade, porque a gente parte desses juízos analíticos universais de classe de eventos e não de eventos específicos, e a gente compreende o específico a partir do conhecimento geral, tá certo? Para o praxeologista, o conteúdo, a definição de felicidade ou satisfação, ele é indiferente. Mais uma resposta aqui pro orientação marxista aqui. Pro orientação marxista não, pro Humberto Saia da Matrix aqui. Suas conclusões são válidas para todos os tipos de ação, independente dos objetivos pretendidos, é uma ciência de meios, não de fins. A ação emocional, em consequência, ainda é ação, ainda possui meios e fins, por mais que distorcidos, ainda implica em escolha em uma escala de valores. Mesmo que possam ser distorcidos pela emoção, o caráter racional da ação humana se mostra pela capacidade de controle dos impulsos. Aí o Mises ele já está definindo a racionalidade como o comportamento consciente propositado, e não a racionalidade de comportamento otimizador neoclássico, né? Já eu entro mais nessa questão hayekiana aqui embaixo. Por outro lado, eu sequer uso o termo racional para evitar tal polissemia, né, do termo racional dentro da academia econômica, né? Mas enfim, mas a gente pode usar comportamento consciente, comportamento propositado, tá? Capacidade de controle de impulsos pela capacidade do homem de racionalizar seu comportamento. Não cedemos a instintos animais. Para Mises, somente nesse sentido a ação é racional. Jamais no sentido otimizador neoclássico, comumente referido pela academia. Exemplos, a castidade, a greve de fome, o voto de silêncio, o respeito e o consentimento. O homem não é um fantoche de seus apetites. Homoagens e a razão limitada, né? Feitas essas considerações, o estudo científico da ação não se justifica. Essas considerações, o estudo da ação se justifica. É um dado irredutível, mas é tal como um dos instrumentos que promovem mudança. É um elemento de atividade e transformação cósmica, né? E isso também responde aquela pergunta do Favaro de como você deduz a ação humana, mas a ação humana ela não é deduzida, ela é sim um dado irredutível. Ela é algo que não pode ser negado, mas também que não pode ser explicado através de uma meta-ação, de algo que explica a ação, tá ligado? Implica dinâmica de que explicação no seguinte aspecto, né, de onde se deduz que o ser humano age, nesse sentido, tá? A gente explica ação, mas explica a ação concreta, não o que está antes, o que fundamenta a ação. A ação simplesmente ela é um dado da realidade, um dado irredutível. Implica dinâmica, adaptação, mudar a realidade em volta de si, reagir à mudança constante no tempo. Surge a partir da essência do homem agente, o homo agens, em contraponto ao homo economicus. Ação, como parte da sua natureza e de sua essência, é seu meio de preservar a vida e de se levar acima do nível de animais e plantas. Não existem satisfações naturais, de caráter fisiológico, e satisfações artificiais, de caráter psicológico. Existem apenas desejos humanos variados e mais elevados em relação aos desejos animais. Desejos estes que, pela razão, levam à ação. A ação, como pontuamos incansavelmente, não é infalível. Uma ação inadequada ao fim a razão, né? Não é infalível. Uma ação inadequada ao fim pretendido fracassa e decepciona. Ainda assim, é uma ação racional. Os meios apenas devem se adequar aos fins. Tentativa ineficaz ainda é uma tentativa. Instintos são comportamentos que não podem ser considerados como ação humana propositada e também não podem ser estudados com os métodos das ciências naturais. Devem ser vistos como uma quase-ação, instintos úteis. Né? Muito mais reflexos, são coisas que se situam entre a razão e entre o puro comportamento animal. O conceito de instinto não explica nada, nem indica uma causa, ou causa final, caramba. Isso daqui foi escrito errado. Análise positiva e juízos de valor. Por ser subjetivista e considerar os julgamentos de valor da gente homem como dados irredutíveis, não passíveis de qualquer outro exame crítico, coloca-se acima de disputas de partidos ou facções. É indiferente aos conflitos de todas as escolas de dogmatismo e doutrinas éticas. É livre de valorações e de ideias ou julgamentos preconcebidos. É universalmente válida e absoluta e simplesmente humana.
As conclusões da praxeologia e da ciência econômica em prol do livre mercado são, como o nome já diz, conclusões. Ao contrário da que a vasta maioria dos críticos, principalmente marxistas, da escola austríaca acreditam, em especial os polilogistas, que acreditam que a posição liberal infecta o raciocínio dos defensores do livre mercado, servindo apenas esse objetivo, eles não são capazes de provar que existem erros de raciocínio derivados dessa posição, ou eles incorrem em espantalhos, como mostrei no vídeo do Humberto do Saia da Matrix. A ação requer e pressupõe a existência da causalidade. A categoria meios e fins pressupõe a categoria causa e efeito. Um mundo sem causalidade, sem regularidade dos fenômenos, não possui ação humana e nem mesmo razão. A ignorância total ou parcial em algumas áreas não elimina a categoria da causalidade. Ou seja, se você não determina, se você não conhece a causa, não necessariamente ela não existe. Você só não foi capaz de concebê-la. É a própria ideia da falsibilidade popperiana, né? Não é porque você observou de determinada forma que aquilo é uma regra absoluta, até mesmo no caso de negação. Nesse tipo de caso, se utiliza da inferência causal para que se determinem leis estatísticas, como no caso da física quântica. Afirmar que inexistem causas, quando essas não podem ser observadas, é incorrer no problema da indução de Hume por tomar algo como verdade com base em uma observação que pode ser falseada caso surjam mais evidências, mais dados ou uma teoria melhor. A ausência de evidência não implica necessariamente inexistência devido à falsibilidade. Esse é o mesmo problema de ser ateu, porque você não consegue provar a inexistência de Deus, certo? Não postula-se aqui uma filosofia da história, um espírito do tempo, do povo, forças materiais produtivas que movam a história em direção ao fim de toda a humanidade. A praxeologia, como as ciências históricas da razão humana, lida com a ação propositada do homem, sem mencionar os fins que tem em vista. O que tem em vista são os fins que os agentes. Peraí. O que tem em vista são os fins que o agente homem procura atingir. Falar de significado, referir-se ao significado que o agente homem atribui às suas próprias ações, tá? É uma ciência que ela não prescreve, ela descreve, ela estuda, é positiva, analítica e não normativa. E é isso, guys. Terminamos essa aula aqui que eu sentei o pau sair correndo para que a gente não ficasse 1 hora e meia em 3 slides. Então agora sim. Peguem suas anotações e falem com o pai, que eu vou tirar a dúvida de vocês, nesse coraçãozinho de vocês. Cara, pra mim tá tudo tranquilo. Eu só tô com pena de você tendo que lidar com o Romero aí. Ah, eu ia dizer isso agora. Porra, mas o Cara, o Romero no meu privado tava como? Chorando. Porra, mas eu me dou bem com o Romero. O que que ele falou? Manda aí, Romero. Ah, peraí. Eu só não engoli ainda a noção de causalidade teologia em relação a meios e fins. Isso me. O ponto ali que eu já achei interessante de comentar, acho que até daria para falar em relação à influência que o Mises teria no caso, tanto de uma perspectiva kantiana quanto de uma perspectiva aristotélica. Só que eu não lembro agora qual era o trecho específico. Ah, depois a gente pode fazer uma, se você precisar, fazer uma pesquisa a bibliografia para a gente discutir isso no chat depois, mano. Só me marcar ou me chamar no privado, porque você tem minha conta. Você tem abertura para falar comigo, então se tiver enrolado de fazer isso agora, você tem tempo e eu vou estar sempre aberto a te responder e a gente conversar. Tá bom? Bom, guys, a última vez que a gente gravou essa aula, puta merda, a gente ficou um tempão quebrando a cabeça falando de definição de bem econômico e de como isso se refletia no mercado. Então, eu acredito que essa daqui, essa aula tenha tido um pouco mais de fluidez, mudando as dúvidas para o final. Claro que não, depois de fazer todos aqueles questionamentos, ficar 1 hora e meia explicando aquilo, de certa forma talvez tenha eliminado essas dúvidas do Kaique, né, Kaique? Foi uma aula bem maçante, mas acredito que ela tenha sido proveitosa nesse sentido, né? Quando o professor não faz as coisas no meio do módulo, ele tem que pegar a última aula e passar metade do módulo numa aula só. Então, foi foda, cara. Mas enfim. Ah, foi muita coisa, provavelmente vou ter que reassistir o vídeo pra pegar tudo. Mas foi bom, foi bom.
Bom, então espero que vocês tenham gostado. A gente vai fazer mais discussões, vai fazer mais aulas nesse sentido. Hoje foi um pouco corrido, porque o Miguel me cobrou de setar um horário para a gente fazer, definir um horário, né, para a gente fazer. Eu falei para a gente fazer as aulas quinzenais, né, porque a gente grava uma aula numa quinzena e aí depois na outra semana eu posto lá no Twitch dos caras lá aqui, do Snella e do Ojeda, que eles estão fazendo o compartilhamento, né, das aulas. Então, se vocês gostaram disso daqui, já sabem, eu falei isso no meu canal do YouTube, tá lá o link da trupe que vocês podem entrar pra gente fazer esse tipo de aula. Eu tô seguindo um modelo pra aula ficar mais dinâmica e a gente não perder o fio da meada, que nem vocês já me conhecem, que eu tendo a fazer isso. E eu espero que a gente consiga fazer aulas mais legais assim também no decorrer do tempo e que a gente pegue todas aquelas discussões longas e deixe pro final, tá bom? Desse jeito que a gente tentou fazer agora, beleza? Então espero que vocês tenham gostado. Não deixem de se inscrever tanto no canal do Gedo e do Snella quanto no meu canal do YouTube. Deixar aquele like, ativar o sininho da notificação e nos vemos na próxima aula do módulo.